Bom dia, que a graça e a paz de Jesus estejam na tua casa nessa manhã, em mais um devocional para nos tornarmos mais parecidos com Cristo. Eu espero que a palavra de ontem tenha te trazido uma boa reflexão sobre aquilo que nós estamos nos tornando, sobre aquilo que nós estamos falando, sobre as verdades a nosso respeito e principalmente de nós vivermos essas verdades, né, sem medo de estar contando algo a alguém ou de falar algo para alguém. E a palavra de hoje, ela está no livro de Provérbios, lá no capítulo 21, versículo 23, que diz o seguinte: quem é cuidadoso no que fala evita muito sofrimento. Vou repetir, vamos lá. Quem é cuidadoso no que fala evita muito sofrimento. Acho que dessa passagem bíblica aqui, eu acho que a gente pode incluir aí uma boa parte da população brasileira que não é cuidadoso com aquilo que fala. Que fala aquilo que pensa, fala por impulso, por impulsividade, e aí acaba sofrendo depois. Por isso que a palavra diz que se você cuida com aquilo que você fala, você evita muito sofrimento. Às vezes nós deixamos as nossas emoções falarem muito mais alto e não passamos pelos filtros necessários. Agimos na impulsividade, na emoção, agimos na raiva, na ira, e muitas vezes nos prejudicamos com isso. Vou dar um exemplo. No jogo de ontem, no final da noite de ontem, fui jogar uma bolinha. E aí, no final do jogo, fui pegar minha mochila no vestiário e o rapaziada do jogo anterior tinha tomado banho, mas estava encharcado o banheiro. Minha mochila estava, olha, devia ter uns 2 centímetros assim de lâmina de água, e a minha mochila ali naquele meio daquela água. E até cheguei em casa, falei com a minha esposa, falei: cara, semana que vem eu vou falar pra eles. E aí, nessa manhã, o Senhor vem com essa palavra: quem é cuidadoso no que fala evita muito sofrimento. Sabe, às vezes eu ia tomar alguma atitude precipitada e lá na frente ia trazer algumas... ia me prejudicar. Prejudicar em que sentido, Sérgio? Me prejudicar em todos os sentidos. Primeiro, eu sou a imagem de Cristo. Eu carrego uma verdade comigo. As pessoas olham para mim e elas precisam ver a Cristo. Não porque eu sou bom, não porque é uma necessidade me aparecer, não, muito pelo contrário. É porque Ele tem que aparecer. É porque nós temos que diminuir. A nossa carne, a nossa vontade, o nosso jeitão brasileiro precisa desaparecer para que o jeitão dos céus de Jesus possa vir sobre nossa vida. E quantos aqui já não sofreram com as palavras, com a fala? Talvez uma fala inesperada, talvez um jeito de falar com a tua esposa de um jeito mais explosivo, talvez um jeito de falar com o teu chefe de um jeito mais explosivo. Talvez você, no dia de ontem, sofreu por uma fala precipitada com o chefe da tua empresa. Talvez você ontem falou assim: olha, então eu prefiro pedir a conta do que ficar trabalhando aqui. E aí, precipitadamente, agiu e foi pego inesperadamente com a resposta dizendo: olha, então a partir de amanhã você não precisa mais ir trabalhar. Ou às vezes foi precipitado no falar com a esposa, dizendo: se for assim, então a gente vai terminar, não quero mais. E a esposa olha e diz assim: ah, então tá tudo certo, então cada um segue a sua vida. E depois se arrepende. Mas tem coisas que, infelizmente, mesmo nos arrependendo, a gente não consegue mais agir, mais voltar atrás. Tem coisas que a gente, mesmo nos arrependendo, a gente não terá uma segunda oportunidade, uma segunda chance para refazer aquilo da qual nós erramos. Por isso que nós precisamos usar a nossa mente todos os dias, tomar cuidado com aquilo que nós estamos vendo, tomar cuidado com aquilo que nós estamos lendo, tomar cuidado com aquilo que nós estamos ouvindo, seja ouvindo aí nas redes sociais, seja ouvindo no dia a dia de quem nos cerca, ou até mesmo ouvindo aí nos noticiários acerca da nossa vida ou acerca do mundo, da cidade que nós vivemos. O que você já falou precipitadamente para alguém e depois sofreu? Pensa sobre isso no dia de hoje. Pensa se no dia de ontem você não sofreu falando algo precipitado. E faça algo nessa manhã. Respire fundo. Respire, se concentre na tua respiração. Vamos fazer junto? Ó, se respira. Respira pelo nariz, solta pela boca. Só que você vai respirar e vai segurar e vai soltar. Ó. Segura e solta pela boca. Faz isso aí mais umas 3 vezes. Sérgio, mas por que eu tenho que fazer algo nesse sentido? Estou fazendo uma aula aqui de meditação? Não, querida, porque você precisa aprender a se concentrar nas coisas mais simples.
A respiração é uma delas. Nós fazemos às vezes involuntariamente e não refletimos que estamos respirando. E assim também nós falamos involuntariamente e não refletimos sobre aquilo que precisamos falar. E assim como a respiração, a fala, a conversa, o diálogo, ele é tão importante para desenvolvermos relacionamento pessoal, relacionamento com outras pessoas, relacionamento com Deus. Sabe, querido, às vezes nós falamos coisas da boca para fora e depois, com toda certeza, vamos nos arrepender. Por isso que a palavra aqui no versículo 23, o capítulo 21 de Provérbios, vai dizer: quem é cuidadoso no que fala, evita muito sofrimento. E agora eu nem vou falar apenas da boca para fora, vou dizer: quem é cuidadoso com o que posta no Facebook, evita muito sofrimento. Quem é cuidadoso com o que posta nas redes sociais, evita muito sofrimento. Tem gente aí postando coisas na rede social, achando que porque ninguém está vendo, achando que porque ninguém está do lado, tem coragem de falar, tem coragem de abrir o jogo, de falar o que for necessário, sem medir as consequências daquilo que está sendo gerado através daquela atitude. Por isso, pare para pensar sobre aquilo que você está fazendo. Pare para meditar, pare para você refletir sobre a tua vida. Pare para você refletir sobre o que você tem falado, sobre o teu jeito, a tua parte explosiva. Se você precisa, busque aí na tua cidade um auxílio de um psicólogo, de um profissional que possa te ajudar a conhecer as tuas emoções para que você não seja mais impulsivo dessa forma e não venha a sofrer consequências daquilo que você está fazendo, às vezes por nem saber, e precisa ter esse conhecimento. Então, querido, que esse dia seja um dia para você colocar a mão na sua consciência e não se esqueça, cuide com aquilo que você está falando. Não seja precipitado a falar e a tomar decisões nesse dia. Amém? Deus te abençoe, te dê uma excelente terça-feira, em nome de Jesus. Um grande abraço.